Rádio Teletema apresenta Reclame Acessibilidade. O megafone do consumidor com deficiência. Aqui, sua voz soa mais forte. Apresentação: Beto Lopes, Lúcia Helena e Ademir Faria. Olá, ouvintes da Rádio Teletema. Estamos aqui para apresentar mais um programa Reclame Acessibilidade. Hoje é dia 11 de março de 2020 e eu estou aqui juntamente com mais dois garotos que vão cumprimentar vocês agora. Boa noite, Rádio Teletema, boa noite, ouvintes, boa noite, Lúcia Helena, tudo bem? Boa noite, Ademir. Boa noite, tudo bem, né? Eu esperei você, porque quem é garoto aqui é só você, né? Então esse é mais um programa Reclame Acessibilidade, o megafone do consumidor com deficiência. Nós estamos aqui ao vivo na Rádio Teletema, também estamos sendo retransmitidos ao vivo pela Rádio Inclusão no Meio do Mundo, e somos depois reprisados na segunda-feira pela Rádio Contraponto. Então um abraço a todos os ouvintes. É nesse mesmo horário, né, na Rádio Contraponto. É o mesmo horário. Às 20 horas. Aí eu acho tão chique ficar lá no meio do mundo, gente. Toda vez que eu falo esse nome, eu me acho. Pois é. Então um abraço a todos os ouvintes, nossos ouvintes, esses fiéis seguidores aí. Vamos procurar fazer um excelente programa hoje. Hoje nós temos uma convidada super especial, a Rita Maria. Você sabe quem é ela, Lúcia? Ah, eu já ouvi você falar muito dela. Parece que ela é muito ativa, uma menina muito esperta. Super atuante lá de Itaquá, região, Guarulhos. Ela é bancária, atua no Sindicato dos Bancários lá de Itaquá. E é uma aguerrida, guerrilheira, batalhadora. E lá na nossa sala de espera, ela está aguardando lá para daqui a pouco a gente começar a conversar com ela, né? Aí eu vou explorar bastante. Ela é gente do jeito que a gente gosta, né? É gente viva, viva. Não está morta. Eu vou explorar bastante, hein, Rita? Prepare-se. Mas é isso. Então, vamos àquele nosso quadro mais meloso do rádio brasileiro, que é o nosso quadro Beijos e Abraços? Beijos e abraços. Ai, beijos e abraços. Vamos lá, Rosana, começa a beijoqueira do programa, vai. Bom, hoje eu tenho que abrir falando, mandando um beijo. Beijos corajosos pro meu namorado, que tá para fazer uma cirurgia. Eu acho que ele tá com um pouquinho de medo. Mas vai dar tudo certo, né? Não fique preocupado. Eu quero mandar também um beijo para Rose, sabe, aquela esposa do Ademir, porque ela me mandou um zap durante o programa elogiando, e eu perdi por alguns problemas que teve aqui no celular, enfim. Então, Rose, eu falei que eu ia começar te mandando um beijo, porque teve gente que não gostou disso na semana passada, e eu vou dizer para vocês, ela disse que ouve o programa só por minha causa, que ela é minha fã. Ai, meu Deus. Ela é minha fã. Olha, então eu não já adianta. Vou te falar, mas Gilberto, você é testemunha, né? Eu acho que vai dar divórcio, porque eu tô, coisa a gente tá feia, a gente tá em teste aqui, é só 31 anos de casado. É então, verdade. Eu já vi que não vai dar certo, você tá trocando eu pela Lúcia, que isso? Pois é. Não, ela admira o meu trabalho, o seu vai ver que, quem tá em casa não dá valor mesmo. Tanto de casa não faz milagre. Não faz. E você, Ademir, pra quem você quer mandar beijo e abraço, meu Deus do céu? Eu quero mandar um beijo e um abraço pra todo mundo que nos apoia aí, né? A gente precisa muito desse carinho, desse apoio. Inclusive da Rose também, né? Ai, beijo, ai, Rose! Ai.
inveja quando não mata também do pessoal. Sabe quem que eu queria mandar um abraço, um beijo especial? Pro pessoal lá do grupo que manda esses vídeos legais aí pra gente postar no canal. O grupo reclama acessibilidade, cara. O grupo do WhatsApp, que as meninas lá do Nordeste, do Sul, do Centro-Oeste, tem gente de todo lugar que manda esses vídeos pra gente. É verdade. E eu agradeço muito, né? Os consumidores com deficiência vivos, os vivos, né? Que bom que tem gente viva aí. E quem quiser entrar no grupo, gente, tá aberto pra todo mundo, é só pedir. A gente coloca lá, vocês vão fazer vídeo, vamos trabalhar um pouquinho, gente. É. Eu quero mandar um abraço pro Rodrigo Galvão, ele voltou, o nosso Rodrigo Galvão do Cidade para Todos, ele passou uns perrengues aí ultimamente, mas está super nativo agora. Faz tempo que era... Pois é, estava meio afastado, mas tá de volta aí. Ele é advogado, pessoa com deficiência visual. Nossa, Rodrigo. Ele tem nome de galã, né, gente? Rodrigo Galvão. Rodrigo Galvão, ó. E aproveitar... do Rodrigo Galvão, mandar também um abraço pro Sérgio Faria, que os dois são sempre bem, sempre juntos, né? Eles são usuários de cão guia e tal, então um abraço pro Sérgio Faria e pro Rodrigo Galvão. Uma pessoa muito ativa aí, né? Super ativa, já gravou vídeo pro canal também. Você já vê. É tudo a mesma laia. Você vê, né? É tudo a mesma laia, tudo a mesma quadrilha. Faria puxa, né? Pois é. Agora, pessoal, vamos ao nosso próximo quadro, que nós temos aí uma informação importante para passar, e o nosso próximo quadro é o Destaques da Semana. Destaques da Semana. Pessoal, esse Destaque da Semana, mais do que notícias que aconteceram aí, eu tenho uma, como se fosse um editorial para fazer, porque... essa semana eu recebi uma mensagem de uma pessoa que frequenta um dos grupos que eu divulgo, né, nossos vídeos e tal, e ele falou assim para mim: Beto, mas não adianta só ficar reclamando, tem que blá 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 blá. Eu falei: mas quem disse que a gente só está reclamando, né? Então, é bom esclarecer, né, que a gente então, não faz... Então é bom a gente relembrar os princípios do nosso projeto, porque isso aqui é um projeto. Reclama Acessibilidade não é um programa de rádio, não é um canal, né? É um projeto onde a gente está tentando fazer os consumidores vivos com deficiência, né? Estão tentando mudar uma lógica aí de mercado que é esquecer as pessoas com deficiência, né? As pessoas fabricam eletrônicos, eletrodomésticos, bens, produtos e serviços, e esquecem que 45 milhões de pessoas no Brasil possuem algum tipo de deficiência, seja visual, seja auditiva, seja motora, seja múltipla, seja intelectual, né? E nós simplesmente somos esquecidos, somos invisíveis para esse mercado, né? Para esse enorme mercado que nós representamos como consumidores. E a gente tem que... a gente faz batalhas em outras frentes, né? É o que eu tô falando. Eu vou falar agora o tripé. A gente tem um tripé nesse projeto. A primeira coisa foi a montagem do grupo de WhatsApp, onde a gente convidou pessoas para discutir esses problemas. As pessoas estavam indignadas, que não se contentavam com isso, né? Com essa exclusão. E começamos a produzir os nossos vídeos. A segunda etapa foi... abrir os canais nas redes sociais. Então nós abrimos canais no Twitter, no YouTube, no Facebook, no Instagram, para divulgar esses vídeos, né? Para que esses vídeos cheguem em outros consumidores que também estejam indignados, para que eles possam seguir a gente, fazer igual, produzir mais ainda, e principalmente que chegue nos fabricantes, né? Para os fabricantes verem quanta receita eles estão perdendo de ignorando a existência das pessoas com deficiência, né? Porque para eles estão tranquilos, né? Vocês ouvirem um projeto falando de um projeto, o Reclame, qualquer coisa, procurem saber do que se trata. Exatamente. Porque a pessoa vê o título e não vai analisar, mas quem é esse pessoal? O que eles estão fazendo? Porque, olha, no primeiro vídeo, um dos primeiros que eu fiz lá para o canal, a minha amiga ligou e falou: ah, meu irmão falou que te viu fazendo um comercial de um fogão. A outra pessoa falou para mim: nossa, seu fogão é novo, você estava mostrando ele no YouTube? Eu falei: não, eu estou mostrando a acessibilidade que ele tem. Mas o fogão é novo? Eu falei: não, é antigo. Por que não fez o vídeo antes, foi fazer agora? Então ninguém entendeu nada, pelo menos no começo, né?
E a outra perna super importante desse projeto é a ligação parlamentar, legislativa lá em Brasília, onde a gente está com o apoio da senadora Mara Gabrilli, né, que está nos ajudando a encontrar um jeito de criar um projeto de lei, de criar algum tipo de norma legal para que os fabricantes sejam estimulados a fabricar produtos com acessibilidade, desde a etapa zero, desde o desenho do projeto. É do pensar no produto. É o desenho universal. Então a gente já está conversando desde o ano passado, desde que nós lançamos esse projeto. A gente tem contato com a senadora Mara Gabrilli, a equipe legislativa dela, de assessores. E esse ano... Montamos um grupo lá só com os assessores dela. Exatamente. E esse ano, se Deus quiser, a gente vai ter... Eu conversei com ela essa semana, né? Inclusive, a convidei para ela conversar com a gente aqui. Vamos ver se ela vai aceitar falar com a gente aqui. E a gente vai ter alguma coisa para oferecer aí, para ver se a gente consegue mudar essa lógica. Então, assim, não é um projeto de reclamação, não. É um projeto de cobrança de direitos por acessibilidade dos consumidores com deficiência que compram, pagam o mesmo preço por todas essas coisas e são esquecidos pelo mercado. E a gente não pode mais continuar nessa situação. A gente não pode ficar adaptando os produtos, sabe? A gente não tem que comprar um micro-ondas e ficar colando etiqueta, comprando uma máquina de lavar, ficar colando a borrachinha, que nem hoje uma moça cadeirante na internet falou assim para mim, e a altura da máquina dificulta para o cadeirante. Eu falei, puxa, eu não sabia dessa, é verdade. A pessoa sentada na cadeira, na máquina de lavar, ela também dificulta usar os controles. Mas eu que fico em pé e eu não sou muito alta, eu tenho quase que mergulhar dentro da máquina de lavar para pegar a última peça de roupa lá. Por que então não ela poderia ter uma abertura depois da roupa centrifugada, ali na frente, todas poderiam ter. Porque nos controles ali na frente, na barrinha da frente, para facilitar quem está sentado numa cadeira, né? Pois então, quer dizer, mas isso só vai ser possível se a gente conseguir corpo, conseguir peso nesse projeto, conseguir que mais pessoas façam adesão a ele, gravem vídeos, reclamem, cobrem. A gente agradece muito, né, Nazibeto, a senadora Mara Gabrilli, mas ela sozinha lá também não consegue fazer. Não. Então, se a gente não der uma força, como é que a gente não vai. E como é que a gente consegue mais apoio para ela lá dentro da Casa Legislativa? É provocando os deputados. Quanto mais gente, o que acontece? Os políticos, eles querem ver bastante gente. Você tem que ver em quem você votou. Quem foi que você votou nas últimas eleições para deputado federal, para senador? Cobra ele. Você é pessoa com deficiência, fala assim, olha, eu estou sabendo que a Mara Gabrilli está tentando nos ajudar. Dá uma força para ela, assina o projeto de lei, vamos lá. Ajuda lá, tenta elaborar esse projeto junto, né? É isso daí. Então, precisava fazer esse esclarecimento. De vez em quando a gente tem que fazer isso, porque senão as pessoas acham que esse programa aqui é um programa de... eles são bonitinhos. E se a pessoa prestar atenção, ela vai ver que a gente elogia também. Claro, porque, de repente, você tem uma surpresa com a acessibilidade de algum produto ou serviço. A gente fala bem de... Porque eu até essa semana eu tô com um novo projeto, a gente tá com um novo projeto. Você pensa como é difícil conseguir um nome, escolher um nome. O nosso projeto começou como Cego Consumidor. Sim. Certo? Aí depois a gente mudou, a gente precisava mudar para abranger outros tipos de deficiência a pedido das outras pessoas com deficiência. Ah, não, mas eu não vou participar que é só de cego. Então a gente pensou, não foi, Nazibeto, Luz? Sim. A gente pensou, a gente falou, vamos colocar então o Reclame Acessibilidade, mas... Teve até um concurso para escolher o nome, cada um votou no nome, lembra disso? Não significa que o nome está dizendo tudo que o projeto faz. Não. Porque nome é uma coisa muito difícil, é igual com escolher. É verdade. Bom, mas agora, pessoal, nós temos uma visitante super ilustre aguardando o nosso contato. Peraí, mas eu acho que a gente tem que dar o contato para os ouvintes, começar a entrevistar a menina, eles vão poder fazer perguntas e tudo. Então vamos, eu vou passar o WhatsApp, tá, gente? Vamos passar a vinhetinha primeiro, depois a gente passa os contatos, vamos lá? Então, vamos lá. Vamos passar agora para o nosso quadro Papo de Consumidor. Vamos lá, DJ? Papo de Consumidor. Legal, os contatos então são o e-mail contato@reclameacessibilidade.com.br, contato@reclameacessibilidade.com.br, e o WhatsApp, Lúcia? 011
011-960-853539. 011-960-853539. Para elogios, viu, gente? Aguardo. Legal, legal. É só pra, é crítica não, né? Tá bom. E é. Agora nós vamos conversar, então, com a Rita Maria. Ela é lá de Itaquá. Que legal. Ela é bancária, é atuante no Sindicato dos Bancários de Itaquá, Guarulhos e região. É uma pessoa extremamente ativista, militante, tá, sempre está lá no meio da cadeirata, se tiver cadeirata, passeata, se tiver passeata, com o celular dela na mão, gravando, denunciando, cobrando. E Rita, você está por aí? Boa noite. Boa noite. Tudo bom? Graças a Deus, melhor agora. Bem-vinda, viu, Rita? Obrigado por aceitar o convite para conversar com a gente. Seja bem-vinda. Você tava com vontade na sala de visita? Te trataram bem? Te deram um cafezinho? Maravilhoso, melhor impossível. Que bom, que bom. Tá certo. Então, Rita, é assim, a gente vai sempre fazer a mesma provocação para os nossos convidados aqui. Que a primeira coisa que eu pergunto é isso. Rita, você possui uma deficiência motora, né? Que você até me explicou que é a paraparesia de membros superiores, né? Você tem dificuldades nas mãos, né? Você falou para mim que você nas mãos, por exemplo, você tem 20% dos movimentos que uma pessoa tem, uma pessoa que não tem essa deficiência. Quer dizer, uma pessoa com um movimento normal da mão, você tem 20% desses movimentos, é isso, né? Isso, correto. Eu tenho apenas 20% dos movimentos das mãos, né? Mobilidade das mãos. Uma coisa bastante. Aham. E aí eu te pergunto, Rita, você se considera uma pessoa consumidora? Você é uma consumidora, você se acha? Sim, sou uma consumidora. Pois é. E você consegue atuar, você consegue desenvolver esse seu direito de consumidora tendo alguma deficiência? Você encontra alguma dificuldade no seu dia a dia para exercer esse direito de consumidor? Sim, bastante. E aí, conta pra gente. Então, primeiro eu gostaria de dar boa noite aí a Lúcia, a Ademir, ao Nazibeto, a todos os seguidores, a todos os ouvintes aí dessa rádio maravilhosa. Uma Obrigado. Boa noite para todos nós. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com você, Rita? Obrigada por aceitar o convite. Imagina, é sempre um prazer. Prazer imenso poder participar de coisa boa. É verdade. Antes de você falar da dificuldade, né, como consumidora, essa sua deficiência, ela é adquirida ou você nasceu com esse problema? Porque eu nunca tinha ouvido falar. Então, essa minha deficiência, Lúcia, é uma paraparesia dos membros superiores, com perda parcial dos movimentos. Como o Nazibeto falou, eu tenho apenas 20% dos movimentos das mãos. Eu já nasci com a deficiência, é uma deficiência congênita, nasci com ela. Mas ela não vai mudar, ela não vai piorar durante a vida. Então, essa questão, né? Eu tive sim, eu acabei perdendo um pouquinho mais dos movimentos do que eu já tinha por conta de algumas coisas que a gente não tem, né? O nosso direito, na verdade, aí as adaptações em vários lugares que deveria ter para que possamos ficar bem, né? Então, infelizmente, é complicado, né? Porque a minha deficiência é uma deficiência que não é visível. Ou seja, a pessoa que olha para mim jamais vai falar, olha, aquela pessoa tem alguma deficiência. Uhum. Essa Entendi. É a parte mais difícil. É quando você vai, como é que se fala? Você tem que fazer alguma coisa, você vai ter que pegar alguma coisa, talvez, né? Talvez precisar manipular de ajuda, alguma coisa, que é onde a deficiência aparece, né? É como você falou, né, Rita? Aí, às vezes, a gente sofre um preconceito das pessoas acharem que você quer se aproveitar o que você é folgada, é quer folgada, que a gente, né, pegue as coisas para ela não tem nada. Não é assim? Gente, é terrível. Eu falo para vocês assim, porque assim, quando a deficiência ela é visível, já não tem respeito em muitos lugares com verdade. Muitas pessoas. E quando a pessoa tem uma deficiência que não é visível, muito aí pior. É pior ainda. É pior ainda. Muito pior. Viu, Rita, no nosso mundo aí, aqui da deficiência visual,
é o que acontece com os baixos. Baixa visão, né? Baixa visão é uma coisa. É o Ademir sofre, né? É por causa que a gente... O baixa visão, ele não é nem cego e nem também enxerga normal. E as pessoas não entendem. Então acham que a pessoa está querendo se aproveitar de uma situação e tal. Né? Não é fácil, não. Mas, ô Rita, eu perguntei para você do seu, das suas dificuldades. Então vamos fazer o seguinte. Já é um bom gancho para a gente entrar no nosso quadro, que você com certeza vai falar aí das suas dificuldades. A gente tem um quadro chamado Acessibilidade Deu Ruim, que é onde a gente fala mesmo das dificuldades que a gente tem, né? Então vamos botar nossa vinhetinha e aí você já começa a falar do que é que te atrapalha aí na vida de consumidora, tendo a deficiência que você tem e tentando exercer o seu direito de consumidor, né? Então vamos lá para nossa vinhetinha, DJ, do Acessibilidade Deu Ruim? Acessibilidade Deu Ruim. E aí, Rita, o que é que dá ruim para você no seu dia a dia enquanto consumidor aí, tendo a deficiência que você tem? Então, assim como toda mulher, né? Nós mulheres, claro, sempre vaidosas e sempre seremos, né? Porque sempre seremos belas. Então, é verdade. É bem que tipo todo, por exemplo, eu já passei por vários episódios e um recentemente foi agora em novembro que eu estava procurando uma escova, né, que secasse o cabelo e tudo mais, para facilitar a vida, né, às vezes a gente chega tarde, à noite, lava cabelo, então, para não dormir com o cabelo molhado, é bom estar sempre secando. Sim. E aí lá vai eu procurar nas lojas, né, uma escova, um secador que fosse bom. Anatomicamente para você. Uhum. E que eu conseguisse manusear. E aí eu entro na loja, entro em uma, entro em outras, e eis a minha dificuldade com a acessibilidade. Por quê? A maioria dos secadores, por exemplo, eles são muito grandes e pesados. E aí, procurando um que eu pudesse manusear, eu não encontrei. Eu fui em 5 lojas e eu não consegui encontrar nenhum que eu pudesse usar. E aí eu fiquei assim, muito chateada. Muito, porque assim, e o pior é que assim, as pessoas vai lá, olha, né, esse daqui é bom, esse é assim, é, sabe? Mas, só que eu expliquei pra todos. Você não consegue, exemplo, manejar o negócio, né? Eu expliquei, eu falei, não, querida, é assim, eu sei que você tá aqui, você é vendedor, né? Só que o seguinte, eu tenho uma deficiência, expliquei sobre a minha deficiência, então pra mim ele tem que ser leve e pequeno. Pois é. Então, se eu pegar um que seja grande e pesado, eu não vou conseguir usar. Você não consegue usar, pois é. Não consigo usar de jeito nenhum. E se ficar tentando, é um aparelho elétrico e... É perigoso também, né? Perigoso para um acidente, né? Nossa. Então, como já aconteceu uma vez comigo, né? Eu fui usar o da minha irmã e por uma necessidade muito grande, né? Eu estava passando por um problema de saúde, eu precisava realmente lavar o cabelo e tá secando, né? E aí, quando eu peguei da minha irmã pra usar, realmente aconteceu um acidente, não foi legal, e foi onde eu percebi que realmente faz muita falta, né, os aparelhos estarem adaptados pra gente, né? Serem adaptados pra qualquer tipo de deficiência. É verdade. É o tal do desenho universal, né, Rita, Nasiberto, Lúcia? Eu acho que um secador de cabelo tinha que ter um pegador, um cabo. Ele podia ter uma haste afinando mais abaixo. Para todo mundo ter essa. Poder usar, né? Porque a minha mão, que não tem o problema da mão da Rita, mas eu tenho reumatismo, eu tenho dor nas articulações. Ele é tão largo. E das marcas mais caras e mais famosas, não é? Não é qualquer secador. Sabemos que eu fico dolorida. Né? Eu fico... Você só usa as marcas chique, meu. Pois é, então. Condizente com a minha pessoa. Então, a minha mão já fica dolorida, incomodada, eu preciso ficar mudando de mão. Porque, né, você vê, não é nem por deficiência, é uma mão pequena,
E que eu sinto alguma dor, quer dizer, já incomoda. Eles podiam ir afinando, fazer uma haste e diminuir o peso, né? Como ela falou, é pesado. É, não, de repente eles fazem secadores, fazem produtos assim, menores, mais leves e tal, mas eles consideram que seja assim para criança, então talvez não tenha a mesma potência que tem para secar o cabelo de um adulto. É. Né? Mas, por exemplo, um secador, ele não precisa estar com a pessoa não precisa estar. O que, que você usa no secador? Não é o ar quente? Sim. O secador pode ficar pendurado na parede. Né? Exatamente, o secador pendurado na parede e a pessoa que está usando só segurar. É como se. Direcionar apenas, né? Mas ninguém é melhor do que a Rita. Se fosse um aspirador de pó. Ninguém é melhor do que a Rita para falar. Ô, Rita, o que você acha que podia melhorar num produto desse? O que você aconselharia para um fabricante? Eu aconselho. Igual a Lúcia estava falando, né, ter uma haste, alguma outra coisa que pudesse dar sustentação, que ele não viesse cair da minha mão, um exemplo, ou da mão do outro consumidor que esteja usando. Porque, por exemplo, tem pessoas, por exemplo, eu tenho amigas que a mão é atrofiada, ela movimenta o braço, mas a mão é atrofiada. Mas, por exemplo, se o secador, ele tivesse uma haste, alguma coisa que ela pudesse segurar, encaixar entre os dedos e ela poder fazer o manuseio, seria perfeito. E pois também a questão do peso, né? São coisas simples de fazer, basta querer. É verdade. O fabricante podia oferecer opções, né? Tipo, Rita, eu compro isso aqui, mas tem um kit aqui que é um kit de adaptação para quem tem mão pequena, mão grande, para quem não aguenta peso, né? Para quem não tem a mão. Isso também, né? Isso também, quem é amputado, né? É verdade. Não é fácil não, né, Rita? São várias... Ô, Rita, e uma panela, né? Como a gente estava conversando ontem, né? E uma panela, por exemplo, pesada, que você precisa pegar no cabo, eu tô tirando por mim, né? Você precisa pegar no cabo e na outra ponta, que tem um cabo menor e um maior, porque às vezes ela tá muito quente, você precisa tirar do fogão, por exemplo, e pôr na pia, ou o contrário, ou um escorredor de massa, uma coisa assim também. Você não tem problema com esse tipo de coisa? Então, eu já passei por uma vez, estava numa casa de uma amiga, e nós estávamos fazendo, né, um almoço lá, e a gente conversando, e aí eu fui usar uma das panelas que ela tinha lá, e eu fiquei meio que atrapalhada, porque assim, era uma panela que eu olhei e falei, aonde eu vou segurar aqui? Onde eu vou segurar? E eu olhei assim pra ela, ela falou assim, Rita, pega aqui. Eu falei, meu, a panela é pesada. Existe várias panelas. Eu falei, essa panela, meu amor, é pesada. Como é que eu vou segurar essa alcinha aí? Era uma alcinha, gente. Minúscula. Não, eu acho que ali era só de um desenho, não é possível que ali era pra segurar. Era pra colocar um dedo só, né? Eu tentei assim pegar a panela. Se fosse uma panela leve, eu tinha pegado normal. Mas era uma panela pesada. E nós estávamos fazendo macarrão, né, nesse dia. Isso. E eu falei pra ela: olha, amiga, pega você a panela, porque eu não consegui. Eu até tentei. Mas ela estava pesada, porque estava com água, né? O macarrão. E, gente, eu achei assim um cúmulo ali. Eu olhei pra ela, ela falou assim: Rita, você tá tirando uma. Eu falei: não. Porque isso é um absurdo. E aí, a gente foi analisar, ela falou, nossa, Rita, como é dificultoso para vocês. E olha que você não aparenta. Imagina aquelas pessoas que só de olhar a gente já vê a deficiência. Como é difícil. Não, mas você imagina, Rita, eu falei agora da moça na cadeira de rodas, numa máquina de lavar. Imagina uma pessoa sentada numa cadeira de rodas, ter que encostar no fogão e tirar uma panela dessa, aí que ela não tira mesmo, né? Perigo de causar um acidente, né? Entendeu? Com certeza. Se eu tivesse tentado tirar dali mesmo, e ser ousada falando, eu vou tirar essa panela daqui, eu tinha me queimado. Pois é. Não é fácil, né? Bom, pessoal, agora tá na hora do nosso break, né? Vamos colocar o nosso intervalinho e daqui a pouco a gente volta. Aqui na Rádio Teletema, a trilha sonora do seu dia. Daqui a pouco nós voltamos, ouvintes. Vamos pro break, tá bom? Olá, ouvintes da Rádio Teletema, me chamo Fábio Ribeiro e venho aqui convidar você para ouvir o programa Sunday Night. O programa Sunday Night vai ao ar todo domingo às 19 horas. Espero por vocês, hein? Muita música boa, descontração e a sua companhia. Sunday Night, às 19 horas, na Rádio Teletema.
então voltamos aqui na nossa programação, no nosso programa Reclame Acessibilidade, na sua Rádio Teletema. Os nossos contatos, tem o e-mail contato@reclameacessibilidade.com.br. E o nosso WhatsApp. Fala aí, Luz. É 011-960-853539. 011-960-853539. Ah, legal. Então, e aí a Rita vai falar mais um pouquinho das coisas que ela gostaria de falar. Rita, tem alguma coisa que você gostaria de falar, independente do que a gente vai perguntar? Porque assim, ó, a gente está muito acostumado, apesar de já ter vindo aí o IDES e tudo mais, com pessoas com deficiência visual. Então a gente não sabe muito bem, né, Ademir? O que uma pessoa que não tem a deficiência visual, do que ela precisa, o que ela gostaria de falar, das suas lutas, das suas reivindicações, pode ficar à vontade. A Rita, Lúcia, tá me ouvindo, Lúcia? Tô. Sim. A Rita, ela é atuante lá em Itaquá, ela tá sempre com o celular dela na mão, fazendo reportagens, tipo assim, vídeos denunciando aquela falta de acessibilidade da estação de trem, né, Rita, dos elevadores. Fala um pouquinho disso aí, Rita, pra gente. É isso. Então, meus amores, eu passei uma luta muito difícil, né, com a minha filha há 6 anos atrás, né, a minha pequena teve 60 paradas respiratórias com bradicardia. Nossa. E após isso, começou uma luta muito grande de 5 meses para procurar o direito dela, alimentação, lei especial, medicamentos que precisava na época. Depois dessa terrível episódio que eu passei, eu comecei a perceber que eu precisava fazer alguma coisa, que eu não podia simplesmente ficar muito parada. E aí eu comecei a perceber que eu precisava atuar em algum lugar, fazer alguma coisa, lutar, né, não só por mim, mas sim pelas outras pessoas. Foi onde eu comecei a verificar, pensar o que eu poderia fazer, não só para comigo, mas para as outras pessoas. Entendi. E aí, aos pouquinhos eu fui criando um grupo. Eu criei um grupo chamado Inclusão é Direito, e fui juntando as pessoas que eu ia conhecer. Eu saía na rua, eu vi alguém assim, eu me apresentava, pegava o contato e a gente formou um grupo, que se chama Inclusão é Direito. E aí, através desse grupo, eu conheci a Val, né, o Moisés, aí eu ia. E aí a gente criou um outro grupo chamado A União Faz a Força. Onde esse grupo, A União Faz a Força, busca por melhorias. E aí, assim, aonde eu vou, tô indo pro trabalho, o metrô quebrou, o trem quebrou, o ônibus quebrou, eu tô filmando, tudo eu filmo, gente. É verdade. A necessidade faz com que a gente venha fazer as coisas. É verdade. Então, aonde eu vejo alguma injustiça para com uma pessoa com deficiência ou não, eu filmo. Ai, Rita, mas isso daqui tá quebrado, daqui a pouco a gente arruma. Tá, mas agora tá quebrado, não tá funcionando. E aí? Aonde vai o cadeirante? O cadeirante vai ser levado aonde? No braço? E o perigo dele cair? É verdade. Né? Então eu comecei a ver que esse meio de comunicação, ele é muito bom quando a gente deve usar ele na própria sabendo forma usar, sabendo usar, né, Rita? É verdade. E usar as ferramentas que a gente tem, que hoje as redes sociais são uma ferramenta poderosíssima, né, Rita? Poderosíssima. Os governos, governantes, prefeitos, eles morrem de medo das redes sociais. Morrem de medo. E aí eu comecei a filmar, gente. Então eu vou trabalhar, se o ônibus quebrou, o elevador quebrou, eu estou filmando, coloco nas redes sociais, posto no grupo, o Moisés que é do grupo, ele vai lá, coloca no YouTube e no nosso canal, e a gente cria força. No dia 4 agora de fevereiro, nós fizemos uma caminhada em prol da acessibilidade aqui em Itaquaquecetuba. Ah. E foi muito bacana, foi uma caminhada muito, muito, muito boa mesmo, gente. A gente viu que ali não fomos os 45 mil pessoas com deficiência ou os 4.350 pessoas com deficiência de Itaquá, mas fomos um número grande, né? Quem dera que aquele todas filme, as pessoas com deficiência tivessem saído na rua. É igual aquele filme Os 300, né, Rita? A gente tem que fazer o que a gente consegue fazer, né? Não tem jeito, né? Se todo mundo fizesse um pouquinho,
realmente a situação da pessoa com deficiência. É o que a gente fala aqui, eu, a Lúcia, o Ademir, a gente fala dos mortos e os vivos, né? Porque você sabe que para morrer não basta simplesmente morrer biologicamente sem enterrado. Não, tem gente que morre, é morto vivo, né? Fica aí. Esqueceu de deitar. Morreu, esqueceu acontecer, de deitar, fica andando. Pode acontecer o que acontece. Não, eu desculpa, costumo falar que fica na zona de conforto. Exato. Isso. Não, não é nem de conforto, sabe, vivendo. Rita? É na zona de alienação, de né? De alienação, de conformismo, né? É. E a gente está vivendo uma época que a gente não pode jamais ficar em zona de conforto. A gente não tem que sair para a luta. Pode, não pode. Né? Porque, e aí porque já a gente vai se fortalecendo. Já são poucas as conquistas. E se você ficar deitado em berço esplêndido, as poucas que você conquistou, você pode perder, né? Vai perder, né? Com certeza. E para perder, olha, rapidinho, só é muito fácil. É muito fácil. Para conquistar é difícil, mas para perder. Qualquer é muito canetadinha fácil. A gente perde, viu? Tem que ficar sempre esperto. Não é fácil, não. Então... E aí a gente luta. A gente luta aí, e eu falo para você, a gente tem que lutar dessa forma. É um passinho atrás do outro. Eu filmo uma coisa, outro vai lá faz um vídeo, outro lá, ó, aconteceu isso e vamos lá. Porque a gente precisa se unir, a gente precisa criar força. Porque se a gente não criar força, não tiver em união, buscando o nosso objetivo, que é o direito que nós temos, assim como qualquer outro cidadão, as coisas ficam difíceis. E o nosso lado acaba ficando mais fraco. E esse grupo que você montou, Rita, esses dois grupos, não é só de pessoas com deficiência física, cadeirantes. São todas as pessoas com qualquer deficiência podem entrar nele para trabalhar junto com vocês, né? Sim, nesses dois grupos a gente tem o que acontece? Com todas as deficiências. Nós estamos desde o cadeirante, da perna, que tem uma perna só, que tem uma deficiência não visível igual a minha, pessoa cega, surda, toda a deficiência. Porque eu costumo falar assim, existe às vezes um grupo, esse grupo é só para pessoa que tem a deficiência visual, o outro é só para quem é cadeirante. Não, eu prefiro montar um grupo para englobar toda e qualquer deficiência. Heterogêneo, né? Claro, claro, é lógico. E quem mora lá em Itaquá... Eu acredito que a união é o melhor, é unir todas essas pessoas, seja lá qual for a deficiência, e numa só voz a gente marchar. É verdade. Quem mora lá em Itaquá... Tem alguma deficiência e gostaria de participar? Tem algum lugar onde que essa pessoa... É um contato, né? Para que a pessoa participe. Alguma coisa para participar lá de Itaquá? Tem sim. Pode passar? Pode passar, claro. Opa. Pessoal, quem quiser entrar em contato conosco, né? Para fortalecer o grupo das pessoas com deficiência, segue aí o telefone. DVD 11 99 20 25819. Repete, pode repetir, repete, Rita. Repete. DDD 11 99 20 25819. Legal. Quem quiser entrar em contato com o grupo da Rita, que é um grupo extremamente fervoroso lá de Itaquá. Agora, Rita. Por ter outra passeata, pra gente divulgar aqui. Com antecedência, convocar o pessoal, né? O que eu queria dizer é que a gente fica falando em Itaquá, a gente mora aqui. Itaquá, que a gente está falando, é uma cidade chamada Itaquaquecetuba, fica bem perto de São Paulo, Grande São Paulo. É a Grande São Paulo, né? Região metropolitana de São Paulo. É aqui em São Paulo, tá no estado de São Paulo, e o nome do município é Itaquaquecetuba. E a gente carinhosamente chama de Itaquá. Itaquá. É um trava-língua, né, na verdade. Mas agora vamos para um quadro gostoso, que é onde a gente reclama, a gente fala do que não dá certo, mas tem coisa que dá certo também. E a gente tem um quadro aqui que fala de coisas que dão certo. Então, vamos para o nosso quadro Acessibilidade Tá Suave. Vamos ver. Acessibilidade Tá Suave. Ô Rita, fala pra gente aí, conta alguma coisa que você se surpreendeu com a acessibilidade, ou que você ficou satisfeito, que você falou assim, puxa vida, eu tô me sentindo incluída, tô me sentindo respeitada, alguma coisa pra você deu... Tá suave, Rita? Olha, eu vou falar da minha experiência. Eu acho que nada melhor a gente falar da experiência própria. É muito bacana isso. Pessoal, como vocês sabem, eu sou bancária, né? E eu estou no meu trabalho já há 4 anos, né? Graças a Deus. E assim que eu entrei, é difícil. Eu falo pra gente, assim,
é difícil para a empresa, como também é difícil para nós, a pessoa com deficiência. Porque nós sabemos que existem muitas empresas que, infelizmente, a maioria só contrata porque é obrigado pela lei de cotas. Você entrou pela lei de cotas, né, Rita? Sim, pela lei de cotas. Tá. E então, quando eu entrei lá, quando a gente entra em qualquer trabalho, a gente fica meio assim, a gente não quer reclamar, a gente não quer falar, a gente não quer pedir, porque a gente fica meio com medo, né? Certo, a gente não sabe o que a empresa pensa. É verdade. Né, a gente não sabe. E aí eu fiquei muito tempo assim, sem abrir minha boca, sem solicitar algumas coisas que eu achava viável para mim, para minha adaptação. E aí é aquilo, eu costumo falar pela minha experiência, se você não abrir a boca, nada vai mudar. Se nada você não vai falar acontecer. O que você precisa, ninguém vai saber, né, Rita? Não. Aí às vezes as pessoas até por aí falam assim, mas a pessoa tem obrigação de saber, ou a empresa tem obrigação. Eu acredito que assim, gente, eu acho que tem que ser os dois lados, o empregado e a empresa, né? Então, assim, ninguém é obrigado a saber de tudo, né? Inclusão, e nem saber tudo. A gente fala que a inclusão é uma via de duas mãos, né, Rita? Vai e vem, né? A pessoa faz um pouco e a sociedade faz um pouco, claro. Sim, claro. E quando isso. Você começou a falar, o que que aconteceu? Então, aí eu comecei a conversar com os meus gestores, falar que eu precisava de tais ferramentas para adaptação, para poder ficar melhor o meu ambiente de trabalho, para que eu pudesse trabalhar com mais conforto, com menos dor, né? E desempenhar melhor ainda o meu trabalho. E aí eu fiquei naquela. A gente conversa, né? Eu sentei e conversei com os gestores e fiquei aguardando, lógico, um parecer, uma resposta. Lógico que quando a gente fica aguardando, a gente aguarda ansioso. Enquanto não tinha nenhuma resposta, continuava fazendo meu trabalho, enfim. Para minha surpresa, graças a Deus agora, o meu ambiente de trabalho está totalmente adaptado para que eu possa exercer as minhas tarefas com mais qualidade, né, e com melhor qualidade. Eu sabia que você ia falar isso, porque quando você falou o banco que você trabalha, a gente vai falar a marca dele, que é o Bradesco, né? O Bradesco é um banco que eu lembro que desde o primeiro Amador Aguiar, lá atrás, uma amiga minha que também tinha deficiência, ela falou, Beto, eles faziam de tudo para que eu me sentisse exatamente equiparada às outras pessoas. Ele falava assim, o Amador Guerra falava assim, olha, eu vou deixar você exatamente equiparada com a outra, porque eu vou cobrar você igual eu cobro a outra. Eu não vou tratar você como coitadinho. Então isso é super importante, né, Rita? Nada mais, nada menos do que a gente quer, né? Se tratar igual. Exatamente. Mostrar a nossa competência. Eu não quero ser café com leite. A gente não quer proteção. Né? E aí, Rita, então você trabalha no Bradesco, o Bradesco te adaptou a um ambiente de trabalho super legal para você se sentir ali como todos os outros colaboradores do banco. Sim, foi bom, foi muito bacana, porque assim, eu fiquei muito feliz, consegui desempenhar melhor ainda o meu trabalho. Olha, porque eu tinha o meu, né, porque daí eu passei a ter o meu ambiente de trabalho totalmente adaptado para a minha dificuldade, claro, né, claro. Para a minha limitação. E exatamente. Isso é fundamental. Que bacana. E eu sou muito grata. Bradesco, né? Parabéns ao Bradesco. Então eu falo, tá ótimo, né? Pra mim agora, o meu ambiente de trabalho está maravilhoso, adaptado pra mim, e eu só tenho a agradecer ao meu serviço, ao meu emprego. Mas, lembrando, gente, que é fundamental, nós que somos consumidores, ou nós que trabalhamos, é fundamental que venha ter parceria. Ou seja, você não tem que esperar o seu gestor vem te perguntar, você está precisando de alguma coisa? Se você estiver precisando, se eu estou precisando, eu preciso chegar até a pessoa e solicitar. Que às vezes a pessoa realmente não sabe, né, como te ajudar, e ela espera você pedir, você falar, olha, é assim, assim, assado, né? Ninguém melhor do que a gente para saber, né, Rita? Não, sim, e às vezes a pessoa até fica com receio, né, de falar e a pessoa ficar... assim, chateada, né? É verdade. Sabe que eu sou o quê? Eu já vi acontecer também. Mas que legal, olha, parabéns pro Bradesco. Muito bom esse Tá Suave, muito bom. Claro. E agora, Rita, a gente vai convidar você para participar de um quadro que a gente tem no nosso programa, que é um quadro onde a gente ensina as pessoas a fazer o que você faz todo dia, que é filmar, gravar, documentar e cobrar os seus direitos. Então a gente tem um quadro chamado Você no Canal. Vamos à vinhetinha dele. Você no Canal. E aí, eu vou pedir pro nosso DJ passar um exemplo, só pra gente depois comentar,
e a Rita assistir, escutar com a gente também, que é um exemplo de um vídeo que pintou lá no canal, né? Que é a Renata falando, cobrando o direito dela de consumidora. Vamos assistir junto, Rita? Vamos lá. Vamos lá, solta aí, DJ. Oi, eu sou Renata, sou do Rio de Janeiro. Eu sou cega e estou aqui para mostrar para vocês as dificuldades que nós enfrentamos, nós deficientes visuais, para lidar com alguns equipamentos eletrodomésticos como esse aqui. É um micro-ondas da Electrolux. Ele, como vocês podem ver, o painel dele é todo touch, não tem relevo, a não ser por esses botões aqui de baixo, que são o ligar e o desligar. Eu pedi para uma pessoa colocar as etiquetas para mim aqui nos números e aí eu consigo colocar o tempo e ligar ou desligar e só. Toda a programação que tem aqui, pipoca, arroz, brigadeiro, todas essas programações deliciosas do micro-ondas eu não consigo utilizar porque não tem acessibilidade. Então eu quero dizer para a Electrolux que nós, deficientes visuais, somos mais de 6 milhões e meio de pessoas no Brasil. Somos consumidores, pagamos o mesmo preço que qualquer outra pessoa por esse equipamento e tantos outros e queremos acessibilidade. Se você puder, compartilhe esse vídeo usando a hashtag CegoConsumidor. Olha que legal, hein? Que muito bacana. Bom. Deu para ouvir direitinho, Rita? Muito bom. Exatamente o que você faz, né? Quer dizer, reclamar pelo seu direito simples de poder... Sei lá, você está usando uma estação de trem, todo mundo tem direito a usar aquele elevador, o cadeirante, quando chega na hora do cadeirante, quebra o elevador, ele não pode usar. Aí tem que ser carregado no colo. Então, a Renata está dizendo aí, olha, tem um monte de coisa no meu micro-ondas aqui que eu gostaria de fazer e não consigo usar simplesmente porque eu não enxergo. E o fabricante não reconhece que existe 6 milhões e meio de pessoas que não enxergam e compram o micro-ondas. E precisam, e pagam o mesmo preço. Olha que loucura, né, Rita? Então, não deveria pagar então, né? Deveria ser de graça. Ah, pois é, mas é aquela história de diferente, né? Mulher bonita não paga, mas também não leva. Não adianta também você ter de graça e não conseguir usar, né? O certo é você pagar o mesmo preço, né? E poder usar todas as funções. Então, aqui no nosso canal, nos nossos canais nas redes sociais, a gente estimula as pessoas a fazerem o que a Renata fez, a fazer o que você faz, e cobrar o seu direito, porque somente quando a gente tiver bastante volume de cobranças, os empresários vão começar a se tocar que eles estão perdendo dinheiro, deixando de fazer equipamentos mais confortáveis, mais fáceis de usar, mais acessíveis, para mais pessoas poderem comprar e utilizar, né? Então, como é que é, o Lúcia e Ademir, como é que as pessoas podem fazer os filmes, os vídeos, para a gente postar no nosso canal? Bom, a pessoa pode... Porque se a pessoa tiver deficiência visual e não conseguir se filmar sozinho e tal, fazer um vídeo sozinho, ela pede ajuda, né, para uma pessoa que enxergue. A pessoa vai fazer um vídeo de mais ou menos 2 minutos com o celular na posição horizontal e ela vai mostrar, né, qual o produto que ela tem dificuldade para usar, né, como poderia ser diferente. E os que também têm condições de ser usados, que estão adaptados ou já vêm com alguma acessibilidade, também pode fazer elogio, sim, né? Claro. Produto, claro. Serviço. Lembrando, né, Lúcia, que quando for filmar, como a Renata fez, é mostrar na filmagem, o importante é mostrar o aparelho, o objeto da reclamação ou do elogio, né? A pessoa, sim. Se a pessoa é tímida, não quer aparecer, não tem necessidade, tá bom? Não, aparece o produto, já tá bom. A mão colocando ali, a marca. Quem não conseguir filmar, quem for, tira uma foto, bate uma foto daquilo que tá te incomodando, que nem a Rita, de repente a foto do elevador quebrado, de um ônibus sem acessibilidade, de uma calçada sem rebaixamento, de um elevador sem tecla braille, né? É de um semáforo de um sinal que não tem semáforo sonoro, e depois você grava um áudio, manda pra gente o áudio e essa imagem, essa foto, a gente mixa e faz um áudio, faz um vídeo pra você e posta no nosso canal. A gente pega a foto, junta com o vídeo e faz um vídeo. Porque no Facebook, no YouTube, só se pode postar vídeos, né? Exatamente. E de preferência até 2 minutos, né? Isso, um vídeo curto, não precisa ser muito longo. Quando a gente fala que é celular deitado, é porque... Na horizontal, né? Exatamente, nessas páginas, eles preferem... fica melhor o vídeo, mais
fácil de visualizar. Fica mais bonito, né? Fica mais bonito. É, com uma posição deitada. Então, pessoal, é isso. Rita, olha, infelizmente a gente, né, esse programa passa muito rápido quando a gente tem boas visitas, né? Eu queria aqui te agradecer muito por você ter dado uma, ter aceitado o nosso convite, ter participado, ter dado essa aula de cidadania que você deu aí de luta, de garra, né, de ativismo, de preocupação não só com você, mas com o seu semelhante. Isso é muito importante, né? Com o outro, né? E agradecer você pela sua participação aqui. E, enfim, dizer para você já ficar preparada para os próximos convites, né? Com certeza, né? Muito obrigado, viu, Rita? Qual mensagem que você tem, Rita? Que mensagem que você tem para deixar para os nossos ouvintes, Rita, com nossos consumidores com deficiência? Olha, a mensagem que eu tenho para falar para vocês é o seguinte: a persistência é o caminho do êxito. Se eu e você nos ousar a conquistar, a sair da zona de conforto, a vitória é certa. Olha, mas lá, aí, para a vitória acontecer, depende de mim e de você. É isso aí. Pois é. Que bacana. Que legal. O grande exemplo de que a cidadania sem empatia não existe, né? Meus parabéns. É isso aí. Rita, obrigado. Fica com Deus. Tudo de bom. Um abraço para você, para sua galera toda, para esses grupos aí, a Val, o Moisés, o Deus Imar, a Euides. Grande abraço para vocês e continuem aí com força, porque a gente tá junto, né? Tamo junto, como diz aí. Pessoal de, né? De Itaquá, vai lá, se junta ao grupo lá que você quer ganhar. É verdade. Como a gente... Como a Rita, no meio do mundo, né? A união faz a força, é, com certeza. É, tá no bom, meio Rita? Do mundo. Tá bom, eu quero agradecer aí, tá? A Lúcia, a Denina, a Gilberto, a todos os seguidores, a todos os ouvintes da rádio. Muito obrigado pela oportunidade. Imagina, e no que precisar, estarei sempre à disposição. Conte comigo. Opa. Para o projeto de reclame e acessibilidade. Aonde precisar, estarei presente com vocês. Legal, muito bacana, obrigado. Querida. Obrigado. Um abraço para você, tudo de bom, viu? Até a próxima. Obrigada, tchau, tchau. Até. Ademir, agora vamos para aquele nosso quadro onde a gente tem que falar dos nossos ouvintes. Do nosso quadro, como é que se chama? É a Voz do Ouvinte. Vamos a ele? Voz do Ouvinte. Pois é. Nesse quadro, a gente está fazendo o quê? A gente está agradecendo também as pessoas que falam com a gente, mandam zap, mandam e-mail. E se vocês quiserem mandar um e-mail, pessoas que vão escutar esse programa gravado depois, se quiserem mandar um e-mail para a gente perguntando alguma coisa para a Rita, pode mandar que a gente encaminha para ela, um WhatsApp, tudo, né? Mas a gente está dando uma super força, quer dizer, a gente está agradecendo bastante as pessoas que estão dando super força para a gente nas redes sociais. Então a gente está nominando aqui algumas pessoas, sem esquecer de todas as outras, claro, né? Mas pegando aqui uma amostra... São muitas. Nosso canal é muito... O nosso canal, graças a Deus, é muito curtido. Então eu vou falar aqui alguns nomes que a gente está agradecendo por ter curtido o nosso canal, tá bom? Então vamos lá. Maria do Carmo Dias Aranha, Rose Oliveira, Márcio Fernandes Rodrigues, Mônica Albuquerque, Dineia Abade, Luísa Lima de Santana, Maria Lúcia Cordeiro, Márcio Araújo, Sara Mena, Jorge Rocha, Edmilson Sacramento, Mariana Beatriz, Maria Cristina Afonso de Souza Marques, legal. Leandro das Cadeiras, olha só. Legal. Antônio de Oliveira, Dani Pereira, Wagner Brito, Patrícia Gomes, Sandra Helena, nossa, é uma infinidade. E aqui, agora, eu queria falar também o nome de alguns grupos que a gente posta. Dos que a gente grupos posta. Lá do Facebook, né, Nasiberto, que a gente posta. Os moderadores logo liberam para postar os nossos vídeos lá no grupo deles, né? Isso, a gente tem vários, ó, grupo de amputados e amigos do Brasil, deficientes do Brasil, cadeirantes do Brasil, sou deficiente visual, cegos, deficiência visual, cegos e baixa visão, inúmeros grupos de baixa visão, de retinose pigmentar. Deficiência não é doença. Deficiências e notícias, que é o grupo lá moderado pela Maria C. Barros, que ela é super gente boa, ela passa tudo, ela não filtra nada, ela sempre dá uma força pra gente. Então, muito obrigado a todas essas pessoas que estão curtindo, compartilhando, comentando, né? E divulgando o nosso trabalho, o nosso projeto, porque é muito importante que vocês continuem fazendo isso, porque
Enfim, só assim que a gente vai conseguir chegar no objetivo do nosso trabalho, que é ter um dia eletrodomésticos, eletroeletrônicos, bens, produtos e serviços acessíveis às pessoas com deficiência, seja qual for a deficiência. A gente vai chegar um dia no desenho universal, não é mesmo? No desenho universal é o que a gente precisa. Desenho universal, que é o que a gente precisa, né? É isso, pessoal. A gente fala assim, né? As pessoas com deficiência. É como o seu Romeu Sazak fala, né? Quem viveu o suficiente vai ter algum tipo de dificuldade, né? Então. Com certeza. É verdade. Com certeza. Bom, galera, esse nosso programa é assim, né? Ele começa, quando começa a ficar bom, começa a acabar. Vocês lembram daquele Yakult? Eu adorava Yakult, mas ele era tão pequenininho, quando você dava aquela golada, você falava, nossa, que delícia, mas não tinha mais golada, já era. Era uma golada só. Ainda falavam que então, só podia tomar um, né? Nem deixava a gente tomar só dois. Era só um por dia. Então, a gente quer já convidar vocês, primeiro, para vocês curtirem bastante a Rádio Teletema, que tem uma programação fantástica, super eclética, que toca rock, toca música de novela, toca reggae, toca flashback. Daqui a pouco vai chegar a Dona Mara. Tem encontro marcado, né? Tem encontro marcado, tem cenas de novela. Quem vai ser depois da gente aqui, né? Daqui a pouco vai chegar aí uma danadinha chamada Mara Lilian. Olha, ela quebra tudo no flashback dela, entendeu? Então, convidar vocês a escutar essa rádio, curtir essa rádio, memorizar aí no playlist de vocês. E a semana que vem nós vamos ter um encontro marcado. A nossa convidada é a Suilan Lira, que é uma cearense porreta que mora lá no Rio Grande do Sul, né? Que vai contar pra gente bastante coisa sobre acessibilidade e falta de acessibilidade para pessoas com deficiência, né? Então a gente já deixa o convite aqui. Não percam, vai ser uma entrevista linda. Antecipando aqui que vai ser uma ótima entrevista, não esquecer de dar um abraço também para o pessoal lá da Inclusão, do meio. Sim. Rádio Inclusão no meio do mundo. Um abraço para vocês. Pessoal da Rádio Contraponto, grande abraço, né? Vocês vão escutar a gente na segunda-feira. Exatamente. Às 20 horas. Então, pessoal, olha, um minutinho para ir embora, né? Então, Lúcia, um abraço para você, Ademir, um abraço para você. Obrigada, meus companheiros. Quem não reclama, compra, paga filé e come o quê, Ademir? Come banana. Come banana. Não pode comer banana, não. Tem que comer filé. Tem que comprar e comer o que comprou. Nós queremos as pessoas com deficiência vivas, né? Para a gente poder mudar essa lógica de que consumidor com deficiência não tem direito. A gente tem que fazer valer os nossos direitos, não é não? É isso mesmo. Semana que vem a gente vai estar de volta aqui, pessoal. Se Deus quiser, no mesmo bate-horário, na Rádio Teletema, a trilha sonora do seu dia. Solta o som aí, DJ! Até amanhã, até a próxima, pessoal! Fiquem com Deus! Tchau. A Rádio Teletema apresentou Reclame Acessibilidade, o megafone do consumidor com deficiência. Aqui, sua voz soa mais forte.